Fala pessoal, diretamente aqui do nosso escritório na cidade de Yiwu, na China. Esse conteúdo que eu vou falar aqui para vocês é explicar aí um pouco mais de como que funciona as tratativas na cidade de Yiwu. A gente já tem outros vídeos aí mencionando, mas com certeza vale a pena cada vez mais a gente explicar, porque aí as pessoas têm um maior entendimento de como que são feitos os negócios, beleza? Para quem não me conhece, eu sou o Klaus, Mr. China, e trabalho com importações desde 2001, e hoje eu estou aqui na China mostrando para vocês como que é o dia a dia. Vocês podem seguir aí nas outras mídias sociais, como o Instagram, o qual você tem aí uma realidade de o que é viver e estar fazendo negócios na China. Se você precisa de qualquer consultoria, qualquer assessoria aí para fazer uma importação, é só entrar em contato conosco aí, através de e-mail, site, Instagram, ou até deixando aqui a sua pergunta abaixo que a gente logo responde, beleza? Bom, eu estou aqui, esse escritório, estou aqui diretamente aqui de Yiwu. Vocês podem até ver, ó, ali é exatamente um dos pavilhões que tem aqui em Yiwu, no grande mercado, que é o maior atacado da China. E você tem a possibilidade de fazer aí compras por atacado, né? É muito importante que vocês entendam, né, o que é a sistemática de se fazer importações na China, né? A escolha da nossa cidade por ser Yiwu, exatamente, é pela variedade de opções que você tem no mercado, que oferece praticamente todos os tipos de itens, tá? Quando você está aqui, claro, a gente faz aí projetos também de fábricas, né? Ou seja, vai direto na fábrica, compra, exporta direto. E estando aqui em Yiwu, como tem essas opções de produtos de diferentes fábricas, diferentes empresas, que você pode comprar quantidades muito menores do que normalmente uma fábrica vai te solicitar, você tem uma oportunidade de fazer uma mixagem melhor de produtos. Isso, dependendo do tipo da sua empresa, do tipo da sua importação, vale muito a pena. Só que, para se comprar em Yiwu, existem algumas especificações, especificidades, características que você tem que entender, beleza? Quando você faz uma compra na China, é necessário que tenha aí uma empresa que está sendo a importadora, no caso, no Brasil ou em qualquer lugar do mundo. No Brasil, é necessário habilitar uma empresa num radar que é chamado autorização que a Receita Federal dá para sua empresa importar. Beleza, você tem aí o radar que é limitado até 50 mil dólares, que você consegue inclusive tirar ele praticamente no mesmo dia, tendo aí o seu SPF na mão e entrando no site fazendo aí o procedimento correto. E para você importar um produto, você tem que contactar um fornecedor, por exemplo, pelo Alibaba. Você pode entrar lá nos produtos e olhar lá os itens. E aí você vai conversar com o fornecedor, vai pegar aí o preço com ele. Ele tem normalmente dois tipos de preço quando a gente se fala aqui de comércio exterior no tocante a produtos, tá? O FOB, que é o preço o qual o fornecedor entrega a mercadoria já diretamente lá no porto, né? Ou ele também tem um frete chamado SW, o qual você tem que solicitar uma agência de logística para coletar os produtos lá na fábrica, beleza? E aí começa todo o processo de importação. Antes de importar, você tem que ver quais são os tributos, as taxas, o valor do frete total, para você não ser pego de surpresa e verificar que esse produto vai chegar mais caro para você do que você imagina. Lembrando, aquele preço que está lá no Alibaba, você tem que conversar com o fornecedor. Aqueles preços que estão na China, você tem que ir aí multiplicar, dependendo do tipo de produto, pode ser por 2, por 3, vai depender de cada produto, tem um NCM, que é um código para você saber o custo final. Essa análise de viabilidade, a gente faz esse projeto também, mas você pode pedir aí também um despachante aduaneiro. Lembrando que você tem que cotar o frete e classificar o produto corretamente, para você saber por quanto que esse produto vai chegar para você. Lembrando, às vezes aquele produto ele fica inviável por causa da pouca quantidade que você está importando, e não por causa que o produto está caro na China, ok? Quando o produto não ficar viável, você pode simular para importar mais quantidade, pois as despesas elas são muito altas. Então, proporcionalmente, quando você traz pouca quantidade, essa despesa ela independe do tanto que você vai
importar. Um despachante aduaneiro vai te cobrar se você estiver trazendo um container ou um metro cúbico. E aí, esse rateio, essa distribuição de despesas, acaba onerando para quando você compra menor quantidade. Existe a possibilidade de você comprar menos que um container? Claro que sim. O que importa é ser viável para você. Então, o frete partilhado, compartilhado, LCL, existe há muito tempo. Você pode comprar também esse produto, desde que ele seja viável para você, beleza? Aí, quando a gente se trata aqui da cidade de Iu especificamente, aqui nós temos normalmente lojas. Pode até ser que tenham fábricas aqui também, mas normalmente eles vão lhe entregar a mercadoria com frete SW aqui na cidade de Iu. E aí você vai precisar de ter uma empresa, um local para armazenar. Às vezes você compra uma caixa, duas, cinco caixas de uma loja. A gente chama loja aqui o fornecedor, porque são 70 mil lojas aqui diferentes. Lembrando que a média de comissão para essas lojas aqui é de aproximadamente 5, 6%. Então imagina, com a possibilidade de você escolher mais itens para determinados tipos de negócio, vale a pena muito você pagar 5% mais caro. Então, uma mercadoria que, por exemplo, você compraria no mercado aí, na fábrica diretamente, comprando 1.000, 2.000 unidades, seria 50 centavos de dólar. Você comprando aqui no mercado vai ser 5% mais caro, que vai dar aproximadamente, se for aí na base de 5%, 0,5250 de dólar, o que é muito pouco frente à possibilidade de você comprar, em vez de comprar 1.000, 2.000, você está comprando lá 200 peças, talvez. E aí você consegue comprar 200 daquele item, 200 daquele outro, ou seja, fazer aí uma mixagem maior, tá? E aí precisa de fazer o cálculo de quanto vai custar esse produto quando ele chegar para você no Brasil. Então tem que ver os impostos, as taxas, o transporte, tudo isso impacta na quantidade final. Por isso que quando alguém me pergunta, e aquela garrafa, por quanto que sai aí no Brasil? Depende. Por que que depende? Vai depender do estado, destino da sua empresa. Vai depender se a sua empresa possui ou não um regime especial. Que é, o regime especial é para empresas que já importam muito, essencial para eles terem menores impostos na chegada dos produtos. É claro que tem os custos também de se manter um regime especial, tem aí toda uma burocracia para você fazer aí a aplicação desse regime especial, que nada mais é do que você ter hoje base em certos estados que oferecem aí benefícios se você fazer importação por eles, beleza? Mas para você ter isso, você precisa de ter uma quantidade legal importada por ano. Se você importa aí uma vez ou outra, não vale a pena ter um regime especial como esse, tá? Por quê? Porque tem os custos de manutenção. E aí tem que ver as tarifas do estado que você está importando. Por quê? A tarifa de determinado estado para importação, ela pode ser maior do que o outro. Isso vai impactar no custo final. O tipo de regime fiscal da sua empresa também vai importar se ela é do simples, se ela é lucro presumido, se esse produto tem ou não tem substituição tributária. Todos isso é importante na hora que você estiver fazendo o custeio do seu produto, tá? Então não dá para saber por alto assim exatamente por quanto que aquele produto vai chegar, se ele precisa ou não de anuência de algum órgão como IBAMA, como IMETRO, como ANATEL. Então você tem que ficar muito atento de como que funciona isso, e nós estamos aqui para te ajudar se você precisar de qualquer auxílio também. É importante você entender Iu. Eu falo que Iu é uma fábrica de fazer milionário, eu sempre vou falar isso, porque você não encontra em nenhum local do mundo tanta variedade de itens, novidades que tem no mercado, possibilidade de comprar menores quantidades. Então se você é uma pessoa antenada e sabe como que o mercado funciona, você tem a possibilidade de comprar vários itens, girar o seu negócio e fazer projetos vencedores. Lembrando que é possível também você fazer marca própria aqui em Iu, nos fornecedores. Tudo vai depender da quantidade mínima que você está comprando. Aquela loja, aquele fornecedor, ele vai sim fazer com a sua marca, dependendo do item e da quantidade que ele exige para colocar a sua marca naquele produto. E daqui já saíram várias empresas e continuam comprando, importando de Iu e vão continuar, porque a variedade que você tem aqui, provavelmente você não vai encontrar em nenhum outro lugar, nem da China e nem do mundo. Vale a pena muito conhecer, e se você precisar de qualquer auxílio aí, é só entrar em contato conosco, que a gente tem empresa aqui e a gente procura aí, varre esse mercado inteiro aí para achar os produtos que você precisa. Mas antes disso,
você tem que ver esse tipo de conteúdo para você entender como que é a sistemática. É importante salientar que quando você faz o frete XW de IU, tem que contar que vão ter despesas do frete quando vai ser levado, por exemplo, para o porto de Ningpo. Em porto de Ningpo, um dos maiores da China, só o translado da cidade de Yiwu para o porto de Ningpo, às vezes você paga aí 2, 3 mil reais para fazer esse transporte. E aí você tem que considerar que existe essa despesa no seu custo. Então, muitas vezes, pode não ficar viável para você importar também se for muito pequena a quantidade. Mais uma vez, tem que analisar caso a caso e ver se vale a pena. Beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Se você curtiu, não esquece de dar o joinha aí e se inscreve aí no canal também. Beleza? Tamo junto e até a próxima.